Meus amores, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim dar dicas de como combinar brinco com colar. Espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se tiver gostando, deixe aqui nos comentários para eu continuar trazendo para vocês. O canal ele é especializado em moda e acessórios, então eu sempre trago conteúdo em relação a acessórios para vocês. Então eu espero muito que vocês gostem. Deixa muito like, se inscreve no canal e vamos conferir as dicas. Ei, meus amores, passando aqui rapidinho pra falar pra vocês que em janeiro eu vou postar vídeo todos os dias às 20 horas pra vocês, tá? Aproveitar que tá todo mundo em casa nessa pandemia, né? Todo mundo querendo assistir conteúdos legais aqui no YouTube, então eu preparei vários vídeos incríveis, então fiquem ligadas. O que que a gente arruma, né? Mulher é um bicho doido. Um dia você tá morena, quer tá loura, outro dia você tá loura, quer tá morena e por aí vai. Antes de começar, queria pedir vocês pra irem lá no meu site conhecer. Pra quem não sabe, eu sou designer de joias e estilista. Eu tenho um e-commerce onde eu desenho e monto bijuterias e acessórios. Então vai lá conferir que tá cheio de peça linda. Esses colares que eu estou usando é de lá. Meus anéis sobre encomenda também eu faço com suas iniciais. Então corre no site porque eu envio pra todo o Brasil com frete grátis nas compras acima de 50 reais. Eu tenho uma playlist aqui no site, na verdade tem várias playlists com tudo separadinho dos temas que eu posto aqui. Então eu falo muito sobre acessórios. Tem o vídeo ensinando a combinar cores, tem o vídeo ensinando a fazer mix. Gente, tem vídeo demais, então aproveita e vai maratonar, vai no meu canal no início. Vai lá em playlist, assiste todos os vídeos que eu tenho certeza que vocês vão aprender, tem muito conteúdo bacana, tá? Primeira dica para quem quer usar brinco com colar e tem dificuldade é a seguinte: repare nos tamanhos das peças. Ah, Monique, por que que isso é importante? Gente, é muito importante você pensar na harmonia da composição. Muitas pessoas levam na brincadeira ou então não levam a sério o uso dos acessórios na produção. E é tão importante quanto a roupa que você vai usar. Então você saber, né, dosar essa questão de tamanho é muito importante. Por exemplo, eu estou usando aqui um brinco pequeno, dourado, né, um brinco médio mais ou menos. Porque eu já coloquei um mix de colar. Isso aqui é um colar de corrente com o outro maiorzinho. Então eu fiz essa jogada, se eu colocasse um brinco enorme aqui não ia ficar legal. Poderia colocar uma argola que funcionaria, mas uma argola mais ou menos até aqui assim. É muito legal, isso é outra dica para vocês guardarem para a vida. Você ficar atento à proporção do seu pescoço, porque varia de pessoa para pessoa. Tem gente que tem um pescoço maior, tem gente que tem um pescoço menorzinho. Então, quanto menor, mais cuidado você vai ter que ter. Por quê? Para uma peça não encontrar com a outra, tá? Desde que uma peça não chegue perto da outra, tudo bem, pode usar que fica legal. Outra dica super importante é você observar o material. Sim, o material do colar tem que fazer sentido com o material do brinco. Como assim, Monique? Vamos supor que você está usando uma correntaria toda em metal. Aí eu venho aqui e coloco um brinco de crochê. Não vai ficar bom. Da mesma forma que você está com um colar de resina, aí você coloca um brinco de pena. Não, gente. Você tá com metal? Vamos colocar um brinco de metal, né? Salve algumas exceções, que às vezes você usar resina com metal fica legal. Mas é bom a gente começar a afinar o nosso olhar para essas questões. Não acho legal que fica muito poluído você usar cada acessório de uma cor, né? É legal você usar o colorido, né? Mas você combinar o brinco sempre com o colar, com os anéis, né? Você pensar na composição como um todo é muito importante. Você colocou um detalhezinho laranja, você pode usar um brinco com um detalhe laranja. Mas também você pode pegar o metal e colocar no brinco, deixar só o metal. Você não precisa ficar também de uma cor única. Mas, por exemplo, colocar um colar com pingente rosa, aí põe um brinco verde, um anel laranja. Não, nem no verão fica legal.
tá? Fica legal esse mix de cores, você usar, por exemplo, um tanto de pulseira colorida de resina, aí você põe um brinco com uma das cores da pulseira, aí fica legal. Por quê? Porque você pegou um elemento que você tá usando aqui e colocou no brinco ou no colar, tá? Mas tudo fora de sentido, não dá. Outra dica super importante, a ambulância, gente. Quando não é ambulância, é carro da pamonha. Quando não é a carro da pamonha, é o carro do ovo. Quando não é o carro do ovo, é o menino da vassoura que vem. Mas enfim, a gente pensar na harmonia dos acessórios com o look também é uma outra ideia que vocês têm que tomar cuidado. Não é porque você colocou um look todo bonito que você vai colocar qualquer acessório que vai ficar legal. Não, gente. O acessório, ele é tão importante quanto o look, como eu disse pra vocês. Eu vou deixando inspirações pra vocês nesse vídeo, no decorrer desse vídeo. E eu espero que auxilie, tá bom? Decote. Você usar colar com decote é muito importante também você analisar. Eu tenho um vídeo aqui no canal que eu falo específico disso, eu vou deixar aqui em cima pra vocês ou no final desse vídeo pra vocês conferirem, pra quem quiser aprofundar sobre o tema. Então as dicas foram essas, são dicas básicas, mas dicas que funcionam, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vai lá no meu Instagram me seguir pra gente ficar mais de pertinho, pra vocês acompanharem minha rotina e a minha marca, tá? Meninas, é isso. Se tiverem dúvidas, deixa aqui nos comentários que eu quero saber qual dúvida, qual dificuldade que você tem na hora de compor o seu colar com um brinco, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau!